Bom pessoal, agora a gente vai conversar um pouquinho sobre o início do suporte avançado à vida, que são as letras A e a letra B. Então vai ser a via aérea avançada e a boa ventilação. Tá? Então o que a gente tem para aprender sobre isso? Primeiro, o A, a via aérea avançada. Vocês estão vendo aqui que eu coloquei três opções diferentes de dispositivo para via aérea avançada. Qual que eu vou escolher para poder Usar nesse meu paciente, você vai escolher aquela que tiver mais experiência. tá? Então é claro que tendo experiência em todas, você vai escolher a intubação orotraqueal, porque é uma viária definitiva. Né? Agora, se você não tem experiência em intubação orotraqueal, que é um procedimento um pouco mais complexo, você vai usar os dispositivos supraglóticos, por exemplo, que são de fácil introdução. Tá, eles foram feitos para isso eles foram criados exatamente para você conseguir utilizar sem ter tanta experiência assim eles são muito eficientes também eles só não são dispositivos definitivos tá então você vai usar um supraglótico até chegar alguém mais experiente até resolver todo o problema e depois fazer a troca por uma via aérea definitiva tá além disso existem também outras opções o próprio a própria ventilação né, com balão máscara é mais uma opção que você pode utilizar também Inclusive, se você tem mais experiência com isso, se você não está muito seguro em partir para uma viária avançada e está conseguindo ventilar bem com o balão-máscara, pode continuar com o balão-máscara. Se você tiver experiência com supraglótico ou com uma intubação traqueal, é claro que você vai passar para isso. O importante é saber o seguinte, se você escolhe utilizar uma viária avançada, você não deve parar as compressões, tá? Então... A pessoa que vai escolher o que ela vai fazer, ela tem que considerar a habilidade de fazer sem interromper a ressuscitação cardiopulmonar. Tá? Então, isso é muito dependente da habilidade do socorrista. E qual é a fração inspirada de oxigênio que você vai utilizar? Você vai utilizar a mais alta possível. Tá? Aqui é uma situação de baixo fluxo. Então você não sabe o quanto você está conseguindo oferecer de oxigênio para o seu paciente. Se o fluxo sanguíneo é baixo, você vai encher o sangue de oxigênio. Você vai colocar o máximo possível, tá? É diferente da situação é, pós-parada, em que se você conseguir monitorizar, é só o suficiente para manter uma saturação acima de 94. Nessa situação aqui, durante a parada cardiorrespiratória, você vai botar a maior fração inspirada de oxigênio possível, tá? Depois que foi feito o acesso para a via aérea avançada, você vai checar. Então, como é que você vai confirmar o posicionamento? Uma avaliação clínica, tá? que é a mais efetiva, é a mais importante, mas também muito importante é a capnografia. Tá? Então, a capnografia, que é a avaliação do CO2 expirado, é o padrão ouro dentro das monitorizações. Mas nenhuma monitorização é superior à sua avaliação clínica. Tá? E outra coisa, você também vai fazer a avaliação clínica das possíveis complicações depois desse procedimento, como, por exemplo, um pneumotórax. Então, toda essa avaliação é feita. Eu vou mostrar aqui para vocês é, uma imagem, o que, que é uma capnografia. Então, isso aqui é uma curva de capnografia. Quando a gente fala capnometria, é só o valor, é um número. Capnografia é o gráfico, então, é essa curva. Aqui, ó, embaixo, o paciente está inspirando ainda. Quando ele começa a expirar, a curva sobe. E aí atinge um platô em que a pessoa está exalando o CO2. Quando chega lá no final do platô, é que a gente tem o ETCO2, que é End Title CO2. Tá? Então, esse número do ETCO2, ele é calculado lá no final do platô. E esse é o número mágico que a gente vai utilizar quando a gente avalia uma capnografia. Tá? é a importância? Se você consegue ter mais do que três curvas de capnografia, o seu paciente está entubado. Por que a gente avalia três curvas? Que o paciente pode ter CO2 no estômago. Vamos supor que você está avaliando um paciente que estava bebendo algum refrigerante antes da parada cardiorrespiratória ou alguma bebida alcoólica como cerveja, que tem gás também. Quando o paciente é entubado pelo esôfago e vai para o estômago, o tubo, você pode ter até três curvas de capnografia. E essas curvas elas têm um padrão. Primeiro sai, você tem uma subida do CO2, depois uma subida menor e a terceira é menor ainda. A quarta é praticamente impossível. Então, mais de quatro, quando você segue um padrão, é porque está dentro da traqueia. Então, você consegue confirmar o posicionamento. Além disso, você vai usar a capnografia para avaliar a qualidade da ressuscitação cardiopulmonar. Tá? Como é que a gente faz essa avaliação da qualidade? Se o, o ETCO2 for menor do que 10 milímetros de mercúrio, você tem que melhorar a ressuscitação cardiopulmonar. Ah, mas por quê? O que, que tem a ver exalar CO2 com a qualidade da ressuscitação? Que você só pode eliminar CO2 se você tiver débito cardíaco. O seu sangue tem que levar o CO2 para o pulmão de volta para você exalar. Então, capnografia é um sinal indireto de débito cardíaco. Então, se está menor do que 10, significa que a sua massagem não está efetiva tá se tiver maior do que 40 de forma mantida provavelmente seu paciente teve retorno da circulação espontânea e se o seu paciente ficou mais de 20 minutos abaixo de 10 milhões de mercúrio você não conseguiu melhorar essa qualidade não está subindo a capnografia isso junto com vários outros elementos vai ser uma parte da decisão de talvez terminar os esforços e considerar que não deve mais fazer a recitação cardiopulmonar, tá bom? Em relação à parte agora do B, a ventilação, quando já foi instalada uma viária avançada, basicamente é saber que você não vai ter mais aquela relação de 30 para 2. Você vai ter as compressões, a 100 a 120 compressões por minuto, e a ventilação vai ser feita de forma autônoma. Então você vai fazer uma ventilação a cada 6 segundos, tá? Que vai dar mais ou menos 10 ventilações por minuto. Tá bom, pessoal? Então, em relação aqui à via aérea e à ventilação, era isso que a gente tinha para conversar.